Dos dinossauros, aquela série incrível que vai cair até o chão, porque hoje será um episódio zica, juntamente de novo com o Static Cyrus. Do nada, parece aquele som que chama a vaca, rapaziada. O berrante. Olha o Static, que todo vendo, nossa senhora, que isso aqui, olha que isso. Eu não sei. Mas vamos lá, rapaziada. Mais um episódio dessa série incrível. E como eu disse no início, será um episódio zica. Por quê? Dia de híbrido, dinossauro novo que a gente não conhece. Eu não sei se vocês estão acompanhando a série, mas já fizemos o nosso primeiro dinossauro híbrido, que foi o Velociraptor com o Spinossauro, se eu não estiver errado. Foi o Spinoraptor, não foi? Foi, acho esse mesmo. E ele, inclusive, tá ali na frente. Vamos dar uma passada lá, rapaziada, pra ver como é que ele tá. E o engraçado deles é, eles não têm felicidade, eles não sentem fome, não dá pra gente ver as estatísticas dele, a gente tem que só passar aqui e ficar vendo aqui, ó. É, eles são estranhão, né? Porque, tipo assim, eles não têm um livro igual o Jurassic Craft, igual o Fossil Ender Kyolig, eles somente vivem, entendeu? Eles só andam. Eu acho que eles não reproduzem também. Pior que é verdade, né? Tem um macho e fêmea aqui, que eles não reproduziram até agora. Eu acho que o mod em si não tá completo, deve ser por isso que não tem tanta coisa assim igual os outros. Pode ser que seja. Mas ó, a gente vai dar uma continuidade hoje. E o que a gente vai fazer hoje, galera, vai ser o Não, acho que é Cerato. Eu vou ver o nome ali que eu esqueci. A gente encontrou o fóssil dele. Só que eu não sei muito bem como é que funciona. Qual que é o Carnoraptor, não é Carnoraptor? Qual que é aqui, ó? É o Carnoraptor aí, boa, está. É o Velociraptor e o Carnotaurus. É isso mesmo. O que você falou, sabe? Você falou isso aí mesmo? Não. Mas, galera, pra quem não viu o último episódio, recomendo clicar no card, porque fizemos o Ceratossauro do Jurassic Craft. Mano, ó, tá lindo, cara. O mod atualizou e veio dinossauros novos e também modificou alguma textura de alguns que já tinham, né? Vamos dar uma passada lá pra ver como é que eles estão, mano? Se eles estão felizes, estão alimentados. Porque ele não tava comendo o espinossauro. Né? Como não? Não tava. O Static, não sei o que o Static fez, que ele conseguiu fazer. Cadê o Spino? Ele. Gente, cadê o Spino? Então, ele foi pro... Mano... Galera, cadê o Spino? Cadê o Spino? Galera, cadê o Spino? Mano... Peraí, ele não morreu. Não tem osso por aqui. É, eu acho que ele fugiu real, tipo, dessa vez real. As grades tá ativas, não tem como ele morrer. Mas será que ele não toma... Ele não toma dano pra coisa, né? Toma, só que ele sai de perto, é pra isso que é feito isso daqui. Mano, ele sumiu, rapaziada, cadê o espinossauro, mano? Só que eu queria ver ele grandão, será que ele sumiu mesmo, rapaziada? Eu acho que ele fugiu, velho. Mas como, gente? A jaula tá, olha aqui, ó, tá elétrica já, fio, ó. Não passa nada aqui, não. Tá, pelo menos o ceratossauro tá aqui, pelo menos, ó. Porque, mano, alguém deve ter deixado a porta aberta e ele escapou. Depois a gente procura, rapaziada. Mas ele não morreu, pelo menos isso. Se ele tivesse morrido, estaria os ossos ali no chão. Isso não é uma coisa boa. Alexei. Oi. Lembra que a gente tinha deixado 3 ceratossauros? Não, nem brinca. Nem brinca. Cadê os outros? Tem só um. Cadê os outros, mano? O que tá acontecendo, galera? Eu acho que pode ser culpa do... Não sei. É legal. Essa informação aí foi legal. Mas, ó, tem só um real. Tipo, tem esse aqui e não tem mais nada aqui. Que estranho, deixa eu dar uma olhadinha como é que eles estão aqui. Eles estão com fome, Static. Eles o que, Alexei? É só um. Ele, no caso, ele tá com fome, mano. Eu acho que tá acontecendo alguma coisa. Tá, cadê ele? Ele aqui, ó. Ele tá com fome. Olha, se você ver aí nas estatísticas, usa o tablet nele. Ele não tá com a fome cheia. E normalmente, ó, o T-Rex, por exemplo. Deixa eu dar uma olhada no T-Rex. Ele deve estar com certeza com a vida cheia, porque ele é também do Jurassic Craft. Eu acho que são os novos, rapaziada, que estão vindo assim, mano. Pode ser um bug da atualização. Ah, já entendi como a gente se alimenta, ou que sei. Como? Tipo, a gente tem que pegar a carne e clicar nele. Cadê o T-Rex? Galera, cadê o T-Rex? Sumiu também? Não! Cadê o T-Rex? Sabe qual é o pior, Salles? Vem cá pra você ver, olha aqui. Com certeza ele não fugiu da jaula, porque tem herbívoro aqui, não, ó. E ele não morreu, Salles, sabe por quê? O feeder dele tá lotado de comida. Lotado, ele não morreria. E outros também, não tem osso aqui no chão, mano. A gente acabou de abrir o mapa. Mano, deve estar acontecendo alguma coisa aqui no mapa, galera. Os dinossauros estão sumindo, velho. A gente vai ter que dar uma investigada aí depois, usar o helicóptero pra ver certinho. Calma. Vamos dar uma olhada no Velociraptor. Verdade, né, Velociraptor. Vamos lá ver antes de dormir. Caramba!
hoje vai ser um episódio investigativo. Era pra gente fazer o híbrido, a gente vai fazer, mas a gente vai investigar primeiro o que tá acontecendo. Não é possível. Sumir dois dinossauros do Jurassic Craft, logo eles. Se deixa sumir o Velociraptor... Ah, não. Não, eles estão aqui, eles estão aqui. Top 3, tá... Não, tá quantos aí? Todos. Tá todos, tá todos. Nossa, mas eles cresceram também, rapaziada, os bebês, olha ali. E eles cresceram. É, então, gente, confia na minha palavra. Eles não morreram. Relaxa, a gente já viu o dinossauro do Jurassic Craft morrer, né? A gente já viu. É, ele cai no chão, fora que, Osário, você já viu, né, a nova atualização. Eles sim, tinham caído no chão. Eles ficam deitados no chão, então eles não morreram. Eles devem ter fugido, ou deve ser um bug da render. Isso acontece, é normal. Enquanto isso, bora lá dormir, a gente vai fazer o híbrido hoje, e depois a gente tenta dar uma sobrevoada aí com o helicóptero pra ver o que tá acontecendo. Mas bora lá, rapaziada. Isso é bom pra gente aprender a não deixar mais a porta aberta, né? É, então, ou foi a rebelião do dinossauro? Foi a rebelião, foi espinossauro, foi ceratossauro, foi T-Rex. Ai, meu Deus. Ai, pera aí, vamos lá ver o Brachiosaurus também, ele também é do coisa. É, verdade, bora. Tem um Brachiosaurus lá, mano, tomara que ele não tenha sumido também. Eu espero, na real. Gente, cadê o Brachiosaurus? Ai, tá aqui, ó. Ai, que susto. Não, ele tá aqui de boa. Tá aí, cadê? Ai, tá aí, meu. É, pior que... Eu ia falar sobre a teoria de poder ser que ele tava sozinho, mas o Ceratossauros, ele tava 3, mesmo assim sumiu. Então essa teoria não faria muito sentido se eu falasse isso. Oxi, por que esse Lamosterium tá morrendo? Ele tá te matando, né? Ele tá morrendo? Ele tava morrendo, ele tava tomando dano. Deve não ter comida no filho dele, vamos já encher ele de uma vez. Caramba! Tem uma coisa aqui. O quê? Ai! Aquela cúpula de vidro era dos Pterodactylus, não era? Era. Cadê eles? Eles sumiram também? E é do fóssil, não é? É do fóssil de Orkiolig. Ô, alguém tem um Fear? Coloca aqui pra mim, gente, pra colocar cenoura pra eles. Eu tenho. Eles não estão aqui não, velho. Nenhum. Mano, a gente vai ter que arrumar algum sistema automático aí pra conseguir olhar pra gente. Deixa eu ver o Ceratossauro aqui atrás também. Os antigos. Ah, eles estão aqui de boa por enquanto. Tá todos felizes. O T-Rex do fundo também, vou dar uma olhada. Porque a gente de vez em quando passa aqui, dá uma olhadinha, tá ligado? Ó, tá tudo aqui. Nossa, o T-Rex também tá tudo grande, velho. Ai, tá tomando dano. Peraí. Ele tá com fome. Nossa senhora, tá com fome! Ah, eu não consegui voar! Alguém coloca comida pra eles depois, lá, por favor? Eles estavam com fome e comeram o osso errado. Vamos lá, rapaziada. Vamos pegar ali o nosso... Qual que é o nome, meu? Estático, eu esqueci do híbrido de hoje. É Carnoraptor, né? Carnoraptor. É Carnoraptor. Carnoraptor. A junção do Carnotaurus com o Velociraptor. E o negócio é o seguinte, rapaziada. Como no Mine Jurassic é um pouco mais fácil da gente fazer, a gente conseguiu pegar muito fóssil desse mod que tem. E a gente fez aqui a quantidade de quantos? Vai ter 8, eu acho, rapaziada. 8 Carnoraptor pra gente colocar. Só não sei se vai, só não sei se vai ser muito bom a gente colocar tudo junto, porque a jaula não é tão grande. Vamos lá dar uma olhada pra vocês verem como é que tá a jaula. Aqui, ó. Mas já fez já ele? A jaula? Não, o Carnoraptor. Já, ele é rapidinho, só colocar ali e já tá pronto, filho. Cadê a jaula? Onde é a jaula? É lá atrás aqui, ó, nessa direção. Eu e o Cyrus fez, na real. Né, ela tá bem aqui atrás aqui, ó. Porque o Stati não tá conseguindo entrar, rapaz. Ele tá, o mar ele tá ficando pesado, na real, o mapa que tá pesando muito, né? É. Aí ele não tá conseguindo ficar muito direito no mapa. É por isso que ele cai. O que, que você vai lá, Zona? Você vai deixar isso, acho que... Tô tranquilo. Quando ele bugar a internet dele aí, não quero falar nada, não. Ó, já falando. Ó, rapaziada, vamos colocar aqui, então. Novo híbrido no nosso Jurassic Park. Carnoraptor. Ai, meu irmão. Tá pega, véi. Mano, do bichão, é brabo, hein, rapaziada. Olha a corzinha dele. Ui, ele é mó da hora. Vou colocar mais aqui, ó. Aqui. Ah, a cor dele é meio estranha, velho. A cor dele é salmão, não é? Essa cor aqui? É salmão. Toma aqui, ó. Coloca vocês também. Aqui está, aqui, ó. Aqui, Cyrus, e mais um, ó, pra quem quiser. Coloque vocês também. Olha isso. Aqui pro rei dos dinossauros. Ai, não, ele fechou a jaula aqui atrás. Ah, meu Deus do céu. Você tem coisa aí, ó, Cyrus? Não tenho, não. Vou lá pegar. Caramba, isso é burro. Fica olhando aí, rapaziada, enquanto eu pego ali. Olha que tem é muito burro, velho. A atualização também. Sobre as tartarugas, eu realmente decidi trocar, porque essas jumentas, galera, elas não estavam ficando felizes. E aí, o que eu pensei? Vamos voltar ao início da série. Eu lembro que no início, a gente tinha feito um mini aquáriozinho pra ela, vocês lembram, gente? Uhum. Que elas ficavam na altura de um de água só. E isso, ela ficava totalmente feliz, tá ligado? E aí, eu tentei replicar isso aqui, ó, e olha aqui, ela tá subindo já de novo a felicidade dela. Então, resolvido, problemas com a tartaruga já era, não existe mais. Boa, finalmente. Essa como é que é? Rabugenta, né, mano? Rabugenta pra caramba, tartaruga. Sabe que elas devem ter o quê? 200 anos de idade já, certeza. É, foi o primeiro dinossauro da série. Primeiro... Dinossauro não, réptil. Réptil. Não fala dinossauro não, que eu tô cansado de ser xingado já. Mas bora lá, rapaziada. Nossa, eu tenho 35 dessa fence só. Ferrou.
Lasco. O quê? Eu tenho, da... eu tenho. Aqui, ó. Você acabou de falar que eu não tinha. Ah, ele tá aí. Ah, ele foi lá pegar, né? Você é muito burro, Salles. Alguém tem carne pra mim? Ah, eu não sei. Carne não, mas eu tenho cenoura. Serve. Eu tô com fome aqui. O jeito que coloca essa grade aqui é muito ruim, velho. Né, não. É mó fácil aqui, será? Aqui, ó. Eita, bexiga. Pera aí. Aí, ó. Vai ajudar a colocar aqui, ó. Vamos fechar esse negócio aqui pra ver. Aí, lá, então. Ó. Aqui é, só que é pra frente aqui, tá ligado, né? Aqui, ó. Ó. Só não tá funcionando agora, mas é assim que coloca. Dropa aqui pra mim, Static, a cenoura. Eu já dropei, o Cyrus pegou. Cyrus! Oi. Devolve a cenoura. Obrigado. Toma aí. Tô comendo, eu tô com fome. Oh, o bom que ele, esses aqui pelo menos não tão ataca na gente, rapaziada. Porque o. O outro também que a gente fez não ataca também, não, hein? É verdade. É, nenhum ataca, pra falar real. Será que os híbridos não atacam a gente? É, seria muito bom isso. A gente só teria o zoológico de híbrido. Verdade, né? O zoológico de híbrido. E por que ele falou tá bom? Da hora que eu falei verdade aí, isso que é o pior. Ajuda a fechar aqui, rapaziada. Aqui, ó, facente festa daqui, só pra eles não conseguirem escapar. E aquele esquema, como são dinossauros do Mine Jurassic, que é basicamente uma extensão do Jurassic Craft, eles em si, eles não se alimentam, pelo que a gente percebeu. Eles não têm um livrinho, igual o tablet aqui do Jurassic Craft, igual o livro do Dinopédia. Eles não têm isso. Eles somente vivem. Eles só estão ali, rapaziada. Só vivendo, só andando ali, ó. Acho que 2 de altura tá bom. Olha que se for dar uma olhada na estética deles, eles parecem bastante mais o Velociraptor e aí tem aquele chifrão do Carnotaurus. Então, eu acho que na estética em si, eles pegaram mais do Velociraptor. Mas a cor mesmo e o chifrão ali, eles pegaram do coisa lá, do Carnotaurus. Eu acho que, tipo, os detalhes são do Carnotaurus e o resto é do Velociraptor. Isso é da hora mesmo. Eu queria ver se tinha algum híbrido com o T-Rex, mano, pra gente fazer. Será que tem? Deixa eu ver. Nossa, aqui, ia ser muito bravo se tivesse o dele, velho. Ó, T-Rex. Eu achei um jeito de colocar. Não vai ter. Espinossauro, será que tem? Opa! Espinossauro, Spinoraptor. Ah, a gente já fez o Espinossauro, é verdade. Nossa, não tem nada com... Agora. Com qual? Com o Brachiosaurus? Brachiosaurus, deixa eu ver. Não tem híbrido, infelizmente. Só tem um dinossauro mesmo. Ah, a gente vai vendo qual que existe, né? Você tem mais aí, Sérgio? Mais pra mim daqui? Eu tô sem. Você tá o quê? Sem, você tem? Eu tô sem. Você tá frio, pra ajudar a colocar aqui, ó. Falta só fechar essa parte aqui. Tá bexiga, tá muito negócio. Aí, ó, pega esse resto aí, Static, pra você ajudar também. Peguei um pouco aqui pra ajudar. Vamos só fechar isso aqui, rapaziada, pra não correr o risco. E o bom é que como eles não, igual a gente já explicou, eles não são igual os outros, que tem aí que se alimentar, que tomar água, a gente não precisa ficar vindo aqui toda hora vir, né, rapaziada? É um negócio mais simples de fazer. É, só bom. É até mais fácil de se fazer. Vamos só colocar aqui, ó, aqui você... Eita, bexiga. A ciência sempre vence. Por que, Static? Eu sabia que ele ia fazer isso. O quê? Você é esperto, hein, amigão? Valeu. Deixa eu colocar aqui também, que é mais fácil. Eita, não tá funcionando. Galera, depois a gente coloca. Nossa, é muito difícil. Isso aqui vai demorar pra caramba. Era mais fácil a gente ter quebrado aqui na parte de cima, ó. E indo fazendo assim, ó. Depois a gente colocava o teto. Nossa, velho. Aí tudo bem. Depois a gente volta aqui. Eu acho que não vai fugir, não. Acho que já tá suficiente, ó. É, assim não foge, não. Tá longe dele. Só um pouquinho. Fora que ele nem tenta escapar, né? A gente esqueceu desse ponto aí. É, então. Mas se ele tentar, tá de boa. Pode ir. Como assim, Sérgio? Como assim, pode ir? Não. Eu tô falando que é assim, né? Galera. Static. O Megalodon tá com pouca vida. Megalodon, alimenta ele ali, vai lá. Dá carne cru pra ele, rápido. Vai. Tem carne, alguém me dá. Vai lá, Serão. Deixa eu ver aqui de uma vez o Musasaurus, mano. Pronto. Pera aí que eu vou dar uma olhadinha na felicidade dele, espera aí. Vem cá, Rei dos Mares. Ele falou que tá bem feliz. Não, eles estão tristes. Eles estão tristes. A gente colocou o nome Rei dos Mares e um Mosasaurus que é fêmea, rapaziada. Ué. E o Leoplerodon? É mesmo, vamos dar uma olhada no Leoplerodon. Ou alguém antes, coloca pra mim aqui, ó. Acho que tá faltando carne. Deixa eu ver aqui, ó. Eu vou até descer. Pior que não, mano. Por que eles estão tristes então? Tá lotado o feeder deles? Alguém tem aquelas bolinhas pra colocar? Ah, tá explicado. Olha aqui, ó, está. É, as bolinhas tá pra fora. Aham. Uhum. Eles colocaram, eles jogaram. Alexei. Oi. Não, calma aí. Ô, oh, não, tem uma coisa. Ah. A comida dos dinossauros acabou. Tá, a gente vai ter que arrumar isso aqui agora. Ô, sabe o que a gente vai ter que fazer aqui, ô, Static Cyrus, na jaula dos aquáticos? Vamos ter que subir mais dois, sabe por quê? Eles, quando eles começam a brincar, eles jogam eles a bola pra fora. Bola pra fora. Olha aqui, ó, eles estão brincando agora com a bola. Olha aqui, ó. Só que eles brincam tanto que jogam ela pra fora. Aí eles ficam tristes. Ai, Zay, me solta. Tá acabando a comida deles. Não tá deles, não. Do Dinossauros sim, mas do Musasaurus não, pelo amor de Deus, filho. Musasaurus ali, ó. Tá louco ali no negócio. Mas a gente vai ter que fazer isso aqui tanto pra ele e tanto pro Megalodon. Porque o Megalodon, olha aqui, ó. Olha o tanto de bola que o Megalodon jogou pra fora, Static. Olha isso daqui.
É, fiz. O cara tá cantando. Tá tudo pra fora aí. Mano, deixa eu colocar aqui o resto. Joga pra dentro. Esse aqui também. Ah lá, tá vendo? Eles brincam mesmo, rapaziada. Pra quem fala que tem um brinquedo aquático, eu não encontrei até hoje. Esse aqui é o único brinquedo que tem pra eles de verdade. Aí, pronto. Depois a gente volta aqui, sobe mais aqui e eleva mais um de altura pro negócio aqui. O que é, sabe, que você falou aí? O Deossauros? Deossauros, mas eu tô colocando já a comida deles. Já colocou? Tá, deixa eu dar uma olhadinha aqui. O feeder dos Smilodon também tá tudo certo. Tartarugas. Vamos dar uma olhadinha aqui também. Pera aí, eu só vou ter que ser o seguinte. Alguém tem cenoura com vocês aí? Cenoura? Eu tenho. Traz pra mim, por favor, aqui nas tartarugas. Pra gente colocar aqui embaixo d'água aqui, ó. Porque, olha lá, olha a felicidade dela. Já tá aumentando já, mano. Em pouco tempo. Coloca o tanto, o máximo que der pra... Isso, boa, perfeito. Agora acho que tá legal, gente. Vamos lá no Drossauros. Você colocou também, Sarius, no chão lá pra eles, Banemil? Banemil? Uhum. É porque eles comem o mato, Sarius. Faz o seguinte. Tá no chão. Vamos se separar, rapaziada. Eu vou no Drossauros. Alguém vai lá na jaula do Ceratossauros, atrás do Galimimus, que é atrás dos herbívoros. Pra alimentar primeiro, por favor. Eu vou lá. Vai lá, você vai lá, está aqui. Ô, Sarius, vai lá no Velociraptor. Do Jurassic? Do Fossa de Archeolig, na real, do Fossa. Ah, fechou. Parece um pombo. Isso, aí eu vou na jaula dos herbívoros e coloco a Banemil, tá ligado? Porque tem muita Banemil que a gente consegue desse Cultivator aqui, ó. Cultivator não, do Analyzer, na real. Falei errado. Nossa, tem muita Banemil mesmo. Ô, o que o Velociraptor come? Ele come carne, cru. Ele é carnívoro, sabe, esse Velociraptor. Eu falei. O que você acha que ele não come? Entendi. Desculpa, a culpa foi minha, foi mal. Acontece. Tá, deixa eu lotar aqui. Pra quem não sabe, galera, basicamente, os híbridos, no caso, eles também comem o chão, que são as plantas aqui, as folhas. Eles comem tudo que tem aqui. Eu acho também, eu chuto dizer, que se a gente colocar alguma árvore pequena, é perigoso até os braquiossauros comer a árvore, hein, rapaziada? Igual no filme. É, eu acho que sim. Mesmo que o filme seja fictício, eu acho que isso pode chegar a ter sido de verdade. Porque teve pessoa que comentou até isso pra mim uma vez também. Eu me lembro que comentaram pra mim sobre que os herbívoros, eles também comem o chão e as árvores. Entendeu? Então daria pra gente fazer um negócio assim. Fechou, Velociraptor check. Tá. Qual que é o nome disso? Caraca, velho. O feeder do Ceratossauro tá tudo, tipo, 10 tá mil. Lotado? Não, tá cheio, lotado. Eu acho que eu coloquei as carnes tudo que eu tinha aí, fi. No topo, tudo. Isso que é bom. Ô, gente, vamos separar pro episódio de uma hora pra gente colocar a tocha aqui nas jaulas. Boa. Porque a gente precisa trabalhar à noite pra não ficar dormindo toda hora, mano. E é legal ver a noite também. Vou mostrar isso daqui, velho. Me dá TP aí. Pera aí, deixa eu só ver o seguinte. Eu tô colocando aqui o negócio aqui. Porque, como eu tava falando... Tem um dinossauro de duas cabeças. Hã? Vem ver. Ô, Sarius, mano. É sério mesmo, mano? Mano, vem ver, velho. Pera aí, só vou lotar aqui a jaula desses herbívoros aqui. É zoeira, né? Ele tem um rabo no peito, mano. É zoeira, deixa eu ver. É verdade. Deixa eu ver. Eu sabia que não era coisa séria. Quando você depende de Sarius, rapaziada, não vai ficar coisa boa. Relaxa. Ué, é verdade, mano. Tem que ver os gelados lá também, Oxy. Ah, e falando nos gelados, eu também vou separar pro episódio de uma hora. Pra gente fazer o reino deles. Aí eu pensei o seguinte, como é que a gente pode quebrar um local rápido? Aí eu pensei, bum! TNT, rapaziada. A gente usa TNT, abre um buracão lá pra fazer o nosso local dos criaturas congeladas. Entendeu? Pra colocar eles lá e ficar tudo bem de boas. Ó, gente, coloquei aqui então. Eu acho que já tá legal pros herbívoros, no caso, aqui, né? Qual que falta a gente olhar? A gente olhou todos, além dos gelados lá. Sim. Sobek! Falando no Sobek, o pessoal tá comentando muito pra gente que acha que o Sobek morreu, porque a gente não tá olhando ele. Não fala nem isso, galera. Gente, eu choraria por 3 dias. Vem aqui no Dodô, vem cá vocês, Tati. Coloca a cenoura, muita cenoura pra mim nos Dodôs também, por favor. Calma, coloco. Aí esqueceu do Dodô. Ó, olha, Sara, você olhou o Espinossauro ali, mano, e o Alossauro do fóssil? Cyrus? Rapaziada. Cyrus! não fala isso. Não é possível. Não falo, não. Cyrus? Não. O Sobek não tá aqui. Tá, relaxa. O Sobek, ele some. Mas tem carne aí? O Sobek, o quê? Ele some mesmo. É porque ele buga a grade, aí ele consegue sair. Ele já fez isso várias vezes, Cyrus. Não sei porque você tá surpreso. Não, mas ele era meu. Acho que ele não ia fazer isso. É aí que ele vai fazer mesmo. Mas dá... No... Gente, não tem nada aqui, ó. Tipo, quebrado. Então, mas se ele tivesse... Tipo, ele fugiu, Cyrus. Se tivesse acontecido outra coisa, ele tava com a carne dele aqui ainda. É porque ele buga, Cyrus. Ele buga a parede e passa aqui, entendeu?
Ele atravessa a parede. Rodeado. É igual o espinossauro lá, o do fóssil, que do nada saía da jaula, lembra? Aham, é bem assim mesmo. Ele vai estar por aqui, ó. Relaxa, na hora que a gente abre o mapa, ele vai estar por aqui, ó. É porque ele tem esse bug, galera. Desde o início da série, o Sobek, que é o Sarcosucos, acho que era assim o nome dele. Sarcosucos. Ele, eu não sei o que ele faz, mas ele consegue bugar e passar por essas grades aqui, mano. Ele não quebra em si, entendeu? Porque ele, o Sobek, ele é uma criatura que quebra os negócios. Mas ele não quebra e buga o negócio e passa por ele. Eu não entendo o que ele faz. Ele só passa, tá ligado? Ele só vai e... Tô nem aí, vou passar aqui. É mais um dia na minha vida. E passa, é só isso. É triste. Vamos dormir agora, rapaziada. Relaxa. Tá vendo o que falta? É porque a gente não tá fazendo manutenção direito. Viu? É culpa nossa. Tá vendo? A gente não. Cada um tem que cuidar do seu. Oxe, o que é isso? Vai deixar isso, Alex? Eu, hein? Vou cuidar do seu, pode deixar. Vou conhecer a fúria do meu machadão aqui. Ai, meu Deus. Oh, falta nem olhar o espinossauro ali e o alossauro também, rapaziada. Tomara que eles estejam bem, porque hoje foi muita tragédia pra um dia só. Ai, ai, vamos lá. Carne cru e cenoura, separem, rapaziada. Vamos precisar disso tudo. Mano, vocês já pararam pra pensar o tanto de item que a gente tá acumulando nessa série? Não, meu inventário nunca mais fica vazio, velho. Meu também não, mano. Olha os baús pra vocês verem. Mano, é muito item, rapaziada. Vamos ter que colocar mais baú agora mesmo, fi. Olha isso aqui. Deixa eu colocar isso aqui agora pra liberar um pouco de espaço aqui, pelo amor de Deus. Ficar com espaço lotado é a pior coisa do mundo. Vamos lá então, ver como é que tá o Alossauros e o Espinossauros. Oh, falando em Espinossauro, a jaula dele tá lotada, hein, rapaziada. Olha isso. Tem de quem? Do Espinossauro, do Jurassic, do Fossil de Arqueólogo. Ah, fechou. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Cadê você? Tô aqui no, do lado do Alossauro. O Alossauro tá tranquilo, só não tá muito feliz, eu não sei. Ai, meu Deus. Deixa eu ver isso aqui, como é que ele tá. Ai. Tá, esse aqui tá... Nossa senhora! Ah, me matou, mano. Mas ele tá com 70 dias já de vida. Tá bexiga, bichão. Tá velho já. Mas os feeders dele tá de boa? Tá tranquilo. Deixa eu ver o espinossauro como é que ele tá aqui. Ah, mano, por quê? Ah, galera, eu esqueci de avisar. Mas eu tenho aqui agora, aqui pra gente, aqui, ó. Scarab Jane. Eu consegui pra gente. Pra gente domesticar alguns. Quem que vocês acham que é legal a gente colocar a Scarab Jane? É bom conversar com meus amigos, rapaziada. É legal. É a melhor conversa que eu tenho na minha vida. Eu queria um espinossauro, eu queria um espinossauro. Você queria um? Aham. Então toma aqui, ó, Scarab Jane. Só que ele é aquático, você sabe, né? Tem que fazer aquático. Vamos lá, vamos lá. Eu acho que eu vou domesticar um Liplurodon, hein, Sarius? Eu nunca domestiquei um Liplurodon. Ah, mas precisa daquela Dominique Amber, não tá é? Tá louco, Sarius? Isso aqui a gente tem de muito, isso aqui consegue com terra, tá ligado, né? Sim, sim, eu tô ligado. Aham, eu percebi que você tá ligado. Ou não, é sério, eu sei. Você sabe, vai na peneira. É, nossa, Irão! Ah, pelo amor de Deus, mano. Galera, parece que aquele garoto bobo e burro do início da série melhorou. Ele evoluiu. No estático, né? Óbvio que eu tô falando dele. Ah, sim, claro. Tá de falando nele, você tá ligado que ele caiu da cal, né? Sim, por isso que eu tô falando dele. Ai, ai, galera, cada coisa que me acontece. Cadê o bichinho, o negócio aí, ô Sirius? Não, do que você tá falando? O que a gente vai fazer as carbidinhas aquáticas? Você falou que tinha, mano. Mano, a gente tinha. Eu acho que a gente sumiu, a gente usou ele. Eu vou ver o seguinte, ó. Eu vou colocar aqui na terra, que a gente tem a chance de pegar mais rápido. Porque, galera, pra quem não conhece, ó, tem a chance de vir aqui, ó, 1%. Dominique Amber, só com terra. Ô, Sarius, deve ter que... Boa, Sarão, conseguimos aqui dois, então. Agora é aquele esquema, mano. Fica de olho aqui, porque eu tô vendo que a gente vai precisar muito desse Dominique Amber aqui no futuro. Ah, e outra coisa. Não vamos perder de novo, não? Vamos saber onde a gente colocou dessa vez? É bom, né, mano? É, a gente tem que fazer uma organização entre os baús. Eu também acho. Você quer, você tá afim de fazer? Não, não. Nem um pouco. Cadê o Dudu? Tá aqui? Deixa eu dar uma olhada aqui no Teresinossauro também. Cadê o Dudu? Ele, eu tirei ele daí. Ah, de boa. Porque ele tava atacando você toda hora. Não, faz sentido, obrigado. Mas deixa eu ver, ó. Liplurodon. Eu vou pegar o que tá mais pequenininho, rapaziada. Mas qual que tá mais pequenininho aqui? Ô, Sarius, pega pra mim minha roupa de mergulho, por favor. Bicho, ela tá onde? Tá aqui na nossa casa. Aqui, ó, deixa eu pegar aqui, ó. Vou pegar a minha. Pega a tua também de uma vez. Vamos lá. Eu vou mexer com o Liplurodon de uma vez, que a gente tem que deixar ele com pouca vida pra conseguir usar a escarbidinha aquática nele, tá ligado? Aqui, ó. Vamos lá, rapaziada. Vem cá. Deixa eu parar de usar aqui a asa. Vem cá, Liplurodon. Chegou sua hora. Ai! Ai! Sarius! Ele me mordeu! Me ajuda, ele me morde! Ai!
Me ajuda a tirar um pouco da vida dele aqui, ué, mano. Véi. Ele tá com o quê? Aqui. É isso daqui, ó. 30 de vida aqui, ó. Me ajuda ele. Ai, eu preciso fazer. Ai. Ah, mano, ele fica me matando. Ah, tem que bater nele, né? Pra ele ficar com pouca vida. É, não esquece isso, não. É esse, qual tá com 33. Não, é esse aqui do meio aqui, ó. Esse aqui, ó, 25. É, mas um me mordeu aqui e não me solta mais, fi. Calma. Calma, me calha pra eu dou quietinho. Na paz! Pronto, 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 pronto. Tá com 15. Tem que dar mais um, eu acho. Vou riscar, será que arrisca mais um? Não, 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 não. 30 agora. Pronto. Meu Deus. Ué, ali pro dono, ele não é domesticado, não? Como assim, galera? É sério? Ah, você tá me tirando que o Plurodon. Alimenta ele então. Eu não tenho carne crua, alimenta ele, por favor. Eu tô sem. Não é possível uma coisa dessa, véi. Não, esquece. Ele não dá. Será que é porque ele é da Nautilus Shield, Sérios? Pode ser, também. Não, mas ele não é nosso. Eu não entendi, mano. Que bizarro, galera. Eu queria muito ele pro Plurodon, que vocês pediram pra mim. Só que não dá, pelo visto. Ele não quer a gente. Ele não quer mesmo. Ele não quer a gente, Sérios. Ele não gosta da gente. Eu vou pegar lá, acho que esse espinossauro mulher aqui, velho. Vai pegando ele aí, fechou? Então, rapaziada, com esse tanto de morte no meu Journey Map, eu finalizo esse vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado desse episódio incrível de Mundo dos Dinossauros. Lembrando, episódio 45 será um episódio de uma hora que a gente vai tirar pra arrumar tudo. Vamos colocar... Como é, tem que comentar o que a gente tem que fazer, porque é muita coisa. É uma hora, velho. É uma hora, gente. Vocês têm que ter isso. Ter noção que a gente não vai dar um corte no vídeo. Vai ser um vídeo de uma hora que vocês estão pedindo desde o início da série. Cyrus, você não tá ligado, mano. Se você colocar como fixado nos comentários, você vai ver. Alexei, faz o episódio de uma hora. Faz o episódio de uma hora. Então vamos fazer, rapaziada. A gente vai fazer por vocês. A gente vai ficar com fome, cansado, com sede? Sim, relaxa, mas a gente vai fazer. Separei até minha garrafinha de água aqui, Cyrus, pro vídeo. Eu também tenho que separar a minha. É, porque vai ser um negócio. Acha a garganta, viu? Pra falar uma hora inteira. Meu Deus. Mas é isso, galera. De verdade, agradeço a todo mundo que tá acompanhando a série, estamos fazendo história, mano. Eu acho que essa daqui é a série que vai mais marcar no meu canal, até mais que SCP, porque é uma série que eu tô gostando muito de gravar. E pensa assim, episódio 42, e ainda tem uma infinidade de coisa pra fazer, mano. Tem uma infinidade mesmo, entendeu? Então, quem tá curtindo de verdade, não esquece agora de deixar o like, se inscrever no canal e também se inscrever no canal dos participantes que estão desde o primeiro episódio, que é o Cyrus e o Static, fechou? Porque é o seguinte, galera, eu vou nessa e fui!